Nação, o primeiro jogo do Flamengo depois do Mundial foi marcado por uma virada na raça, no embalo da torcida, diante do Volta Redonda, pelo Campeonato Carioca, aqui no estádio Raulino de Oliveira. Veja agora os bastidores da vitória do Mengão e também de uma noite muito especial para o Gabi. Depois de 2 horas e meia de estrada, a delegação do Flamengo chegou por volta de meio-dia desta quarta-feira em Volta Redonda. Os jogadores foram muito festejados na chegada ao hotel.
jogo com volta redonda foi o décimo do Flamengo na temporada. Agora é hora de focar nos próximos desafios, até porque a Recopa Sul-Americana já está à vista no nosso horizonte. Fabrício, eu queria que você comentasse com a gente a importância dessa vitória para dar confiança, já que a gente está a menos de uma semana de mais uma decisão para o Flamengo na temporada. Vitória importante, né? Um jogo difícil, a equipe do Volta Redonda bastante qualificada, exigiu bastante da gente. Então fico feliz por essa vitória. Eu acho que o grupo vem assimilando muito bem o que o professor Vitor pede. Sem dúvida nenhuma, vitória para dar confiança. A gente tem a sequência do Campeonato Carioca e, consequentemente, uma preparação para a final da Recopa, que eu tenho certeza que a gente vai lá para fazer um grande jogo e sair de lá com resultado positivo.
Tem Vidal na direita, passe, a deixadinha pro Gabi, marca, bateu! É pra comemorar, Gabigol! Gabi e Cebolinha pedindo, Gabi na área, bateu! É pra comemorar! Ele, sempre ele. Mesmo não tendo concretizado a chance que teve de pênalti, Gabi passou longe de se abater. Pelo contrário, inflamou a torcida, fez dois belos e decisivos gols e ainda se tornou o 10º maior artilheiro do Flamengo na história, se igualando a Índio com 142 gols ao todo. E antes de mostrarmos os lances restantes da partida, vamos ver o que o próprio Gabigol tem a falar sobre o feito. Feliz pela vitória, pela grande partida que fizemos. Começamos do jeito que a gente não queria, mas creio eu que fizemos uma grande virada, um grande jogo da equipe. Feliz pelo top 10 e espero chegar o mais perto possível aí do número 1. Jogada bonita, Cebolinha cruzou pro Pedro, é pra comemorar, Pedro! Pedro chegou a 80 gols com o manto e também alcançou uma marca expressiva. Agora, o nosso camisa 9 é o segundo maior artilheiro do Mengão neste século, ficando atrás apenas do Gabi. Haja reverência! Por falar em Pedro e Gabi, vale destacar o seguinte: juntos, os dois somam incríveis 19 dos 24 gols do Flamengo em 2023, o que representa 79% das bolas na rede no ano. Foi um jogo difícil, né? A gente sabia que como a equipe estava indo bem no campeonato, que a proposta deles era essa, contra-atacar, e fizeram um belo gol. E acho que a gente é uma equipe, quem entra tem que entrar bem, ajudar, e hoje mais uma amostra disso, todo mundo focado, tentando ser o melhor aí e juntos conseguindo um grande jogo, uma grande virada, e valeu aquela declaração para aparecer mais uma vez. A qualidade do Flamengo vai crescendo com o tempo de trabalho, né? O poder jogar com mais do que um sistema também, isso é uma coisa que também tem que ser trabalhada. E vamos chegar ao jogo no melhor possível, relativamente ao tempo de trabalho que temos. Não tenho dúvidas nenhumas que vamos competir para ganharmos essa supertaça.
O próximo jogo do Flamengo será novamente no estádio Raulino de Oliveira, mas diante do Resende, neste sábado e também pela Taça Guanabara. Aliás, o jogo deste fim de semana será o último antes da viagem para o Equador, onde o Mengão vai começar a decidir a Recopa Sul-Americana, mais precisamente na terça-feira que vem, com o Independiente del Valle lá no Equador. Fica ligado! Fla TV é mais Flamengo pra você!